E nosso motorista, que resolveu colocar uma sirene no ônibus para acordar geral no susto. Tô tremendo de medo, olha aí como eu tô tremendo de medo. Ai, meu Deus do céu! Uai, gente, eu não tô entendendo mais nada. Eu gostei assim, amostradinho. Tô precisando de um cabo que tem uma que venda dinamite, bomba, pólvora e cartucho. Que eu tô doido pra caçar fiota de satã. Geral no susto. Tô tremendo de medo, olha aí como eu tô tremendo de medo. Ai, meu Deus do céu. Uai, gente, eu não tô entendendo mais nada. Eu gostei assim, amostradinho. Tô precisando de um cabo que tem uma que venda dinamite, bomba, pólvora e cartucho. Que eu tô doido pra caçar fiota de satanás hoje. Eu quero dar pipoco hoje no meio do mundo, de passar meia hora.